E aí, ficou espantado, né, com esse vídeo? Galera, isso é chamado o bruxismo. É o hábito de ranger os dentes. O bruxismo ele pode ser tanto diurno como noturno. O próprio nome já diz. Bruxismo diurno é quando a pessoa range os dentes ou aperta os dentes durante o dia, né, durante as atividades diárias. E o noturno é quando ele range ou aperta os dentes à noite. Muitas vezes o paciente ele sabe que tem esse problema e outras vezes ele não sabe, que é o bruxismo consciente e o bruxismo inconsciente. O tratamento para isso é uma plaquinha de acrílico que a gente faz para desencostar os dentes e não haver esse desgaste dentário.